comer. Maré alta. Essa parte não movimentada. A altura do próximo que é o Parque Dona Lindu. Parada do Parque Dona Lindu. No quiosque 49. Aqui do lado esquerdo é o Parque Dona Lindu. Banheiro 18. Os barraqueiros colocaram as barracas no armário de guarda-sol por conta da maré. Quando a maré está baixa, aí os barraqueiros ficam armando os barracos. Eles vão armar sombrinhos, guarda-sol, as cadeiras. Bem nesse ponto aí, depois desse amorete, depois dos bancos. Mas a água está chegando em cima da areia já, né? Passando das pedras. O pessoal pescando. Choveu, né? A barulhada veio de ontem para hoje. A mata ressacada. Olha o pessoal com uma moto. Aqui vamos entrar à esquerda, passando aqui na igrejinha do Boa Viagem, na pracinha do Boa Viagem também. Igrejinha do Boa Viagem. Aqui é a pracinha que faz evento, onde faz as apresentações. Mais tarde vai lotar isso aqui, o pessoal fica negociando ali. Caldo de cana, pastel. Pessoal de táxi. Aqui dando giro, contornando aqui a pracinha do Boa Viagem, pegando a avenida Conselheiro Aguiar.
Pinestra.